Produção de objetos Objetos. no Brasil. Predomina a criação de bois e de vacas, mas também a criação de diversos outros animais. Isso. Então, isso é a pecuária, né? A criação de animais para se ter o alimento ou para se ter algum outro tipo de material que vai servir de matéria-prima para fazer algumas coisas, né? Como couro, né? Que se faz o sapato, bolsa, roupas, né? Um monte de outras coisas. E aqui em Santa Catarina é bastante conhecido a criação de suínos, de frangos, de bois também, né? A prof colocou ali no Brasil, porque o Brasil o que mais se destaca é a criação de bois e vacas, né? Mas aqui em Santa Catarina também tem muitos pecuaristas que criam esses animais, inclusive para fazer exportação do produto, né? Tanto do alimento quanto do produto retirado daí. Ítalo, você quer falar um pouquinho sobre a pecuária, o que que você fez, se você acha importante, se você entendeu, que tipo de criação você vê por aqui, de animais que são criados, você conhece alguém que cria animais para consumir ou para fazer uma outra atividade? Tá ouvindo, Ítalo? O que que você escreveu aí no seu caderno, querido Ítalo? O que que você escreveu sobre isso? Eu escrevi embora. Pode ler, querido. Dá para te ouvir, querido? Pode ler, dá para te ouvir. Travou, a internet está. Ele falou que a internet estava ruim, que estava travada. Maria Luísa, então fala você, querida, o que que você escreveu? É para ler a resposta ou também para a pergunta? Não precisa. Leia o que você acha que é melhor para a gente entender, tá? Não estou ouvindo, Lu. Fala mais alto. Mais alto, Maria. Vamos lá? Em sua opinião, a pecuária é uma atividade importante. Por quê? Sim. Na minha opinião, a pecuária é muito importante porque produz alimentos. Pode ler, Maria. Você conhece alguém que trabalha com a pecuária, com a criação de animais, Maria? Não? Ok. Não. Você, Julieta? O que você escreveu, querida? Prof, eu não escrevi ainda. Não escreveu, Alice? Conseguiu fazer, Alice?
Tá, então vamos lendo o que os colegas escreveram para vocês elaborarem a resposta. Kaléo, o que que você fez, Kaléo? Eu fiz na isso. Sim. É importante porque é para a nossa alimentação e para obter o Alan e outras materiais. Legal, Kaléo. E você conhece alguém que faz criação de animais, Kaléo? Algum tipo de animal para retirar alimento ou fazer outras coisas? Sei direito disso. Tá. Quem gostaria de falar? Gente, tem muita gente com a câmera desligada. A Maia Almeida, Maia Bevenuti, o Ítalo, o Roger e o Lucas. Ó, só tô vendo bolinha na tela, não vejo vocês. Isabela, o que você escreveu? Eu tô com a câmera ligada. É? Não tá aparecendo aqui. É para mim. Eu e o Lucas estamos com a câmera ligada. Tá fechada. Agora apareceu. É que a Maia e o Kaléo. Prof, eu tava todo o tempo com a câmera ligada, não desliguei. Ok, querida. É que, ó, agora apareceu. Então tem que mexer no celular, que às vezes ela fecha sozinha. Isabela, o que que você escreveu? Ali na primeira pergunta, né? Isso, é. Na sua opinião, você acha que a pecuária é uma atividade importante? Por quê? Sim, pois produz importantes matérias-primas que abastecem as agroindústrias como carnes para frigoríficos na indústria de couro, leite para laticínios e muitos outros. Ô, prof, eu tô lendo desse jeito porque eu escrevi com letra cursiva. Tá bom, querida, não tem problema, tá bom? Quando tu lê assim, eu já sei que tá em cursivo. Então, produz carne que vai para o supermercado, né? E depois a gente vai lá e compra para nossa alimentação. O couro que vai para outros produtos, né? E muitos derivados do leite. Laticínios quer dizer derivados de leite. Então, queijo, leite, manteiga. Tudo que é produzido a partir do leite, tá? Fala aí, Zé. E a cobra é feita... Ela, a bolsa, ela é feita de cobra e algumas roupas são feitas de animais. Isso, as roupas sim. É, cobra, mas agora não se pode mais matar cobra para fazer calçados. Antigamente se matava muito jacaré, tartaruga, para tirar o couro e a casca para fazer objetos. Hoje em dia está proibido, inclusive couro de outros animais que faziam aquelas impalas, né, para colocar para se aquecer. Hoje em dia não pode mais, tá? É claro que existem os mercados clandestinos, escondidos, né? Mas é proibido, porque o IBAMA protege agora os animais, né? E, então não pode se mais usar para esse fim, a não ser para o consumo de alimentos, tá? Lucas, você, querido.
Sim, é importante porque precisamos nos alimentar sem a alimentação correta, nós iremos morrer. Temos que começar a comer carnes, proteínas, leite, cereais, frutas e legumes e outros. Isso é uma alimentação balanceada, né, Lucas? E você conhece alguém, Lucas, que tem criação de animais? Tem uma vaquinha para tirar leite? Ou a galinha que põe ovos? Você tem alguém que conhece? O pai do meu tio. E o que que ele tem? Tem vaquinha, bezerro, galinha? Tem galinha, tem vacas, tem bois, porcos, ovelhas e... Olha, uma fazenda, então. Tem bastante animais. Legal. Dá para comer os ovos caipira, né? Bem fresquinho. Tomar leite bem fresquinho também, né? Sem conservantes. Legal. Quem gostaria de falar? Eu. Pode falar, Noah. Depois eu, prof. Depois eu. Então, Noah, Manuela e Rafa. Depois eu chamo mais três para não esquecer. Noah. Sim, porque serve de alimento das pessoas. Pessoas. Ok. E você conhece alguém que tem criação de algum animal? Não? É, o pai da minha mãe, ele tem só galinha, não é uma fazenda. Só tem galinha. Sim, mas não nasce. Mas não nasce. Não nasce. Uma pessoa que pediu para falar, eu posso ler. Roger, querido, Noah está falando. Noah, não importa a quantidade, né? Pode ser pouco mesmo, porque é uma pecuária familiar, né? É uma criação para a família, né? Pode ser uma, que daí nasce um monte, porque os pintinhos dela vão nascer e vão virar galinha. Isso, mas não tem só galinhas, bois, porcos, vacas. Também as pessoas costumam fazer criação de peixes, ó, nos açudes. Criar camarão também, tem criação... Verdade. Tá? Então, tem outros tipos também de outros animais, inclusive abelhas, para a retirada do mel. As pessoas fazem as colmeias naquelas caixas e para retirar o mel. Você sabia que em Florianópolis tinha a cidade das abelhas? Atualmente, eu fui pesquisar para mostrar... falar para vocês. Atualmente ela está fechada. Lá perto do Floripa Shopping, no bairro, aquele bairro Monte Verde, perto do Cacupé, tem um espaço que tem criação de abelhas e eles retiram o mel, o pólen, a cera de abelha. Então são muitas caixas, chamada Cidade das Abelhas. Prof. Então, só deixa a prof terminar. Lucas, alguns anos atrás, antes de 2015, a prof levou uma turma lá para conhecer, que eles dão palestra, mostram as abelhas, como é que retiram o mel, eles usam aquelas roupas especiais para não serem picados. E atualmente está fechado, quem cuida de lá é a universidade, está fechado para visitação. Mas existe esse espaço lá. É, então, ó, isso é uma atividade pecuária, tá? Não é de gado, nem de humanos, mas é de abelha, tá? Para retirada de mel. Prof. Fala, Noah. Elas ficam muito nos galhos das árvores. É, mas é, quando é assim, Noah, eles fazem uma caixinha para as abelhas ficarem ali dentro, fazerem sua colmeia ali dentro, tá? Também, então, meu pai também já viu um ninho de colmeia no chão. Isso, é quando é na natureza. Posso falar? Nas árvores. Quando não, Noah, quando é na criação, eles fazem nessas caixas, tá? E meu pai, quando ele era pequeno, ele tomou um monte de picada de abelha, um monte de picada de muitos bichos. Então, e também
Meu pai, eu não sei, ele viu um ninho de algum bicho. Que ele... Que, quando ele foi pisar, ele sentiu umas picadas. Eu acho que era abelha. Entendi, Nó. Depois ele você... Ela comia. Depois você conversa com ele para saber da história como foi, tá? Então, pela sequência, depois do Noah, quem era? A Rafa, né? A Manuela, depois a Rafa. É, eu conheço duas pessoas que tinham, não tem mais. Tinha o quê, Manu? Meu avô e minha avó. Ah, e o que que eles tinham, Manu? Ali, vacas? Vacas. Tinham galinha, tinham cavalo, até um sítio. Legal, Manu. Isso aí. Rafinha? Porque serve como alimento e a produção de matérias-primas que são fundamentais para a vida humana, como o leite e seus derivados, carne, roupas, calçados e utensílios. Prof, eu li meio assim porque eu tô fazendo letra cursiva. Legal, querida, não tem problema. Isso aí. E você conhece alguém, Rafa, que tem produção de alguns animais para retirada desses alimentos que consomem? Criam galinhas, ou cria boi? Fala. Conhece? Você não perguntou, você não me falou quem eu conhecia. Conheço. Só um pouquinho. Conhece? O que que eles criam? Galinha, porco, boi? Perto da minha casa eu conheço, eles criam boi e cabras também. Cabras também? Cabra também se retira o leite, né? Leite de cabra. Né? Certo, muito bem. Quem pediu para falar? Isabela. Isabela, você falou que ia falar quem você conhece. Eu conheço várias pessoas. O meu tio, ele cria abelha. O amigo do meu pai, ele cria boi. E outro amigo do meu pai, ele cria peixe. Olha, bastante coisa, né? Cria. Entendi. E tem essa criação de animais também, né? Os peixes de açudes, né? De água ele doce, também, né? Tilápia. Ele também tem uma fazenda e o outro amigo também tem. Legal, Isa. Prof, agora eu posso falar. Maria, pode, Isadora? Já, aqui, prof. É assim... Na primeira eu escrevi, sim, a pecuária é importante porque ela cria animais que fornecem alimentos para nós. E o vô do meu pai, ele tinha... Ok. O vô do meu pai, ele tem uma fazenda, só que ele morreu. Ele tem uma fazenda que cria boi, cavalo, não tem tantos bichos, porque tem bastante bichos, mas é lá no, em São Joaquim. Aí tem cavalo e tal, esses bichos. Aí também tem o meu tio avô, que tem ovelha, tem galinha, tem cavalo. E aqui do lado do loteamento,
Legal, Gio. E aqui do lado Sim. do loteamento tem vaca e cavalo. Que alguém cria. Legal. Então, a Isabela. Legal, Georgia. A Isabela mostrou o vídeo ali do açude retirando os peixes, não é, Isabela, da casa do seu tio? Eu vi. Não, É. do amigo do meu pai, é uma fazenda Ah, que do... ele tem. Isso. É um açude, né? E tem criação de peixes. Legal. Também dá para fazer criação de camarão. Dá para fazer vários outros animais, né? Ô, Quem prof, mais gostaria? eu queria um animalzinho aqui em casa. Prof, Peixe. Mas esse não é usado para alimentação, né, Manu? Roger. Na fazenda do meu avô tem galo, cachorro, um monte de coisa. Sim, mas na pecuária, assim, ó, esses animais são criados para suprir a alimentação, né? Para as pessoas usarem de alguma forma para se alimentar ou retirar a matéria-prima, né? Como as ovelhas, no verão, elas são tosadas e é tirada a lã para fazer os casacos de lã, né? Cobertas, casacos, travesseiros, enfim, todo o material que é feito de lã, tá? É, algum. Falar, querida. Quem? Julieta. Acho que travou, né, Ju? Meu avô tem uma chácara que Ah. tem galinha, tem pintinho, tem galo, ovelha e ele cria mel. Ai, legal. Então, Apicultura, né? De abelhas, para tirar o mel. Legal, Julieta. Lá em São Joaquim? não, lá em Caçador. Não? Em Caçador. Caçador. Ah, legal. Maria Luísa. Um dia eu fui com meu avô pescar, tilápia, que a Ah. gente. Daí a gente pescava e levava para casa para comer. Isso, tem os pesque e pague, né? São as fazendas que têm os açudes com tilápia. Você vai pesca Isso. e aí você pode levar o peixe que pescou para casa, né? E aí tem lugares que até dá para preparar o peixe lá mesmo. Legal, Lá mas em Rio do Sul. legal. Mais alguém gostaria de falar? Se conhece alguém ou que pensa a respeito disso? Maia Almeida. Maia Almeida. Tá, eu posso ler o que eu acho da pecuária ou não? Pode. Ó, o que eu acho da pecuária é muito importante, porque a produção de animais pode ajudar o meio ambiente a não ficar mais desequilibrado e também. Também. Aqui também eu acho engraçado. É engraçado não. É tipo assim, os bois produzem alimento e também. E vários outros animais. E também, Entendi. né, pode ajudar os alimentos e também o meio ambiente. E eu conheço, sim, alguém que tem. Meu Deus. E o que que tem? Aí eu conheço o meu avô. Ele tinha um sítio que tinha vários animais, só que agora não.
Não tem mais cavalo, nem vaca, nem cavalo. Aí agora só tem galinha. Legal. E pato. Legal, Maia. Então, Maia, para ajudar o meio ambiente, Maia, às vezes é ao contrário, tá? Porque quando tem um superprodutor, que tem muitas, muitas, muitas cabeças de gado, ele costuma, às vezes, precisa campo para fazer para os bois pastarem. Então, ele começa a derrubar as florestas e as árvores que estão próximo da fazenda, para poder fazer pasto para os bois se alimentarem. Então, nem sempre isso acontece de forma adequada, tá? As derrubadas das florestas acontecem muito nos grandes estados produtores de bois e vacas para plantar a pastagem para o gado poder se alimentar. E aí, ou seja, você tem o gado, mas não tem mais a floresta, né? E a floresta ali abriga uma série de seres vivos, né? De outros animais que precisam daquele ecossistema. Tá? Então, acontece muitas vezes o desequilíbrio também. Então, a pessoa tem que ser bem consciente na hora de fazer isso, né? Porque ela precisa ter o espaço para a criação dos gatos, mas também tem que criar, tem que cuidar do meio ambiente, né? Não devastar. Tá? Eu vou falar. Pode, Alice. A minha tia, ela tem galinhas e também ela tem cavalo. Legal, Alice. E os ovos das galinhas, alguns são rosa, outros amarelo, outros verde. É meio azulado, né? Sim, e às vezes branco, né? Tem algumas galinhas branquinhas que fica, tem um ovo bem branquinho também. E às vezes vem até, Alice, um ovo que vem duas gemas, né? Quando Sim. se cria a galinha. Isadora, você? Isa? Lá na tia Dulce, ela tem um sítio, lá tem um monte de animaizinhos também. Tem galinha, peixe, boi, vaca, pato, porco. Legal. Legal, Isadora. Aqui no Campeche, a gente encontra alguns boizinhos, né? Ali no campo da aviação tem... É lá na Varginha. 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 Ah, perto de Santo Amaro? Perto lá de São Pedro. Eu sei onde que é, pertinho de Santo Amaro lá. Isso. Sei onde que é. Então, naqueles lados você encontra bastante, né, Isadora? Esse tipo de atividade, né, da pecuária. Tem bastante criação de animais lá, é comum ter nas casas. Tá? Legal, Isa. Então, gente, importante, a Alice ia falar, né? Alice, querida. E também, aqui tem um campo que às vezes fica solto algumas vacas. É. O cavalo. O problema de criar aqui perto, Alice, é que a gente não tem muito espaço. Então, as pessoas, às vezes, deixam os bichinhos presos na corda, né? Isso maltrata o animal. Né? Eles precisam ter um espaço cercado. É porque eles não Fala, ficam querido. Com corda no pescoço. Eles ficam... Sim, esse seu sim, Alice, mas aqui tem... perto... Aqui perto do campo da aviação, alguns desses bichinhos ficam com a corda amarrada numa árvore e às vezes ficam sofrendo ali, né? Porque o campo é muito aberto, então eles podem ir para a rua e o dono deles prefere deixar eles presos. Mas não é o correto. O correto é ter um espaço cercado. Tá perto daqui. E também, pronto. Lá na praia tem uma trilha que tem algumas vacas. Vaca ou cavalo, às vezes.
Deram o quê? Nome para as vacas quando foi lá. Ah, é? Deram nome para as vacas? Legal. E um dia eu dei o nome para um cavalo. Eu também. Então, é o cavalo serve pra, ajudar no sítio, né? Pra carregar as coisas, né? Prof. Então, o cavalo tem essa função. Prof. Isadora. E meu pai disse que vai comprar um cavalo bem mansinho para eu andar. Ah, você vai andar de cavalo nos Estados Unidos? Não, nos Estados Unidos lá, no Rio de Janeiro. Daí sempre quando eu vou lá, eu vou poder andar no cavalo que meu pai vai comprar. Legal, cuida bem dele, tá? Muito bem, segundo ano, então, já entenderam um pouquinho como é que funciona a pecuária, tá? Agora imagina como é que é alimentar, ó, a gente só tá falando de algumas galinhas, algumas vacas, né? Agora, pensa mundialmente quantos bilhões de pessoas tem no planeta. E as pessoas precisam se alimentar, certo? Então, cuidar bastante da alimentação, né? Não, com o desperdício, não desperdiçar comida, né? É bastante importante também, tá? Ok? E nem, tem até pessoa que nem come, quase. Exatamente, Rosa, tem muita gente. Exatamente, tem muita gente que nem come, então... Às vezes as pessoas roubam, e não para roubar, assim, mas sim para matar o bicho e pegar a comida. Roger, a gente precisa cuidar quando fala isso, né? Mas ninguém deveria passar fome, né? Todo mundo deveria ter pelo menos 2, 3 refeições por dia. Né? E a população mundial está cada vez aumentando mais. Então, vamos ter que consumir mais comida, vamos ter que achar outros jeitos de plantar, de poder colher, criar outros tipos de animais, né? Para a gente ter uma alimentação mais equilibrada possível. Ok, segundo ano, semana que vem a gente vai ver um pouquinho sobre o extrativismo, que é a retirada de produtos da natureza, tá bom? Tanto para a alimentação, quanto para as indústrias. O que que retira da natureza para fazer objetos, para fazer conservas, para fazer sucos, para fazer um montão de coisas, móveis, né? Plástico, sacolas, ou os brinquedos de vocês, roupas. Então, na semana que vem, a gente vai ver um pouquinho sobre o extrativismo, tá bom? Tá. E aí, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso. Então, obrigada. Beijo para vocês, fiquem bem. Tchau, prof. Até amanhã. Quem quiser conversar, a prof tá aqui. Quem quiser ler a história, eu também vou esperar para ouvir a história. Tchau, prof. Até amanhã. Ô, Maia, você vai fazer um recreio? Até amanhã. Depois vocês têm recreio, é mais tarde. Tchau.